Meu torcedor brasileiro preferido, enfim! Palmeiras voltou a vencer no Campeonato Brasileiro. Mais uma vitória, uma boa vitória, 3x1 em cima do bom Fortaleza, né? Mas esse 3x1 aí, cara, pra quem ouve, ah, ganhou de 3x1, né? Não ganhou bem, ganhou mais ou menos, né? Não foi aquela maravilha, nós passamos sufoco, né, cara? Por um momento. A gente pensou que, puta, a sorte não tinha chegado até nós de novo, né? Que o azar não tinha nos abandonado ainda, né? Porque Palmeiras fez 1x0 com o Richard Rios, né? Depois de uma cobrança aí de um escanteio e uma sobra de bola, quando ele chuta, desvia na zaga e engana o goleiro. Então, opa, sorte. Só que aí depois o Marcos Rocha, né? Sem querer, eu acho que não foi culpa dele ali, a bola pega no braço dele, né? E ele tava em cima da linha na área de pênalti, velho. Da área, né? Então, pênalti, o VAR deu o pênalti lá, embora eu gostaria muito de ver essa definição, como que os caras definiram esse pênalti, porque não ficou muito claro, né? Essa arbitragem ruim que já tinha dado um furo onde o jogador do Fortaleza meteu a mão na bola e conseguiu chutar pro gol e fez o gol e depois deu confusão, né? Porque o VAR anulou o gol, porque, né, o próprio árbitro anulou ali, né? Porque bateu na mão dele. É meio complicado essa arbitragem, né? Arbitragem insegura, muitos cartões amarelos no jogo. É, não tem aqui exatamente quais, porque a internet aqui tá meio estranha. Os caras da internet aqui esqueceram de atualizar os dados do jogo, né? Mas, enfim. Sei que o Palmeiras conseguiu aí o segundo gol numa jogada do Luiz Guilherme, né? Que toca pro Mike, que o Rafael Veiga pega, passa lá o zagueiro e mete um golaço. Realmente foi um golaço. E o terceiro gol já no final ali, quando o Palmeiras estava nos contra-ataques, com o Breno Lopes, que já tinha perdido três, né? Aí na quarta ele conseguiu fazer, né? Lembrando que nós passamos um sufoco danado em vários contra-ataques do Fortaleza. Não foi fácil. O São Everton esteve em campo hoje. Eu acho que hoje o Palmeiras deve ao Everton esta vitória, porque, cara, se não fosse o Everton hoje, o Palmeiras com certeza ia sair até goleado do Allianz Parque, porque tomou contra-ataque, três ou quatro contra-ataques ali que o Everton defendeu, cara. O Everton foi crucial nessa vitória do Palmeiras. Se tivesse tomado um gol ali, aí acho que ia tomar mais uns três, cara, do jeito que foi, porque o Everton defendeu acho que três ou quatro bolas ali que o Fortaleza perdeu, e aí que ele não faz, toma, né? Essa é a lei do futebol, né? Então o Fortaleza perdeu a chance de virar o jogo, perdeu a chance de sair com a vitória ali no segundo tempo, em vários contra-ataques. Pikachu perdeu o gol, meu. E o Everton realmente uma atuação memorável hoje e salvou o nosso time, cara, fazendo com que a sorte voltasse para o nosso lado. Esperamos que agora, daqui para frente, o Palmeiras engate aí uma sequência de vitória que precisa no brasileiro. Lembrando que o Fortaleza está com 39 pontos, né? O Botafogo, com 39 pontos. Estamos ali dividindo a vice-liderança com o Flamengo. O Flamengo, pelos critérios do futebol, está em segundo e o Palmeiras em terceiro. O Flamengo empatou o seu jogo contra o América ali também no sufoco. Eu assisti os dois jogos de uma vez, cara. É foda assistir dois jogos de uma vez, viu? E quase que o Flamengo vira ainda no finalzinho com um golaço de contra que ia ser, velho. O goleiro fez uma defesaça, velho. Ia ser um golaço, viu? Pelo amor de Deus. Foi muito bom aquela jogada, né, cara? E o fato é que o Palmeiras agora, né? Vamos ver se consegue engatar aí, né? Mas tem que arrumar a defesa, né? Porque, cara, se expõe, quando se expõe, o Palmeiras vai para cima, toma muito contra-ataque. E tem sido assim, né? Tem sido assim, o Palmeiras pra cima, não consegue fazer o gol, toma os contra-ataques, o cara tomando gol, e a sorte não tava do lado. Mas agora, acho que agora vai voltar, o Palmeiras vai voltar a vencer, voltar, porque você vê que tem futebol, tem várias jogadas muito boas, apesar do elenco curto, que a gente reclama muito aqui, né? O elenco principal ali tem muita jogada boa, muito toque de bola, muita tabela, que os caras, assim, eu vejo até um futebol bonito ali do Palmeiras, cara, só que não tava concluindo em gol, né? Hoje conseguiu. Ainda bem, né? Só para ter uma ideia, 57% de posse de bola do Palmeiras contra 43% do Fortaleza. E o Fortaleza conseguiu acertar mais chute no gol do que o Palmeiras. Isso porque o Everton realmente estava numa tarde memorável, né? Seis chutes no gol do Fortaleza contra cinco do Palmeiras.
Isso quer dizer que o Everton pegou muita bola. Que o Palmeiras fez 3-1, né? Esse é o ponto. E o gol do Fortaleza, não se esqueça, foi de pênalti naquele cotovelo que a bola pegou, né? No cotovelo do Marcos Rocha ali, né? Foi uma parte de azar. 4 escanteios de cada lado, 1 impedimento do Palmeiras e nenhum do Fortaleza, né? Essas estatísticas aqui. Vamos ver mais estatística aqui. Vamos ver tudo, né? Tô pegando aqui no 365 scores, né? Essa estatística, porque no Google ali, no GE, não tá tendo estatística. Chutes interceptados. 1 Palmeiras e 3 Fortaleza. Chute, interceptou 3 chutes. Escanteio. 4. Aliás, Fortaleza teve 3 interceptados, além dos 6 que ele acertou. E mais 3 que ele chutou para fora, ó. Então, Fortaleza realmente contra-atacou muito o Palmeiras. 4 escanteios de cada lado, 1 impedimento do Palmeiras, 29 chutes livres do Palmeiras contra 18 do Fortaleza, 41 ataques do Palmeiras contra 35 do Fortaleza, 21 laterais do Palmeiras e 19 do Fortaleza, 10 tiros de meta do Palmeiras, 13 do Fortaleza. 3 cartões amarelos do Palmeiras e 6 do Fortaleza. Como foi? Teve um, inclusive, que eu acho que foi uma falta ali no Veiga. Que, no Breno Lopes, aliás, Breno Lopes que entrou no segundo tempo, pôs a bola na frente e ia ficar cara a cara com o goleiro, o cara derrubou ele. Pra mim tinha que ser vermelho, né? Mais um erro da arbitragem aí. Aliás, essa arbitragem, nossa, pelo amor de Deus. Aí é que eu falo, quando consegue sobrar, que nem o Palmeiras sobrou, não fez falta isso aí. Mas se tivesse ali no pau a pau, né? Tivesse ali 0-0, 1-1, não ia fazer falta? Muita falta. Muito. Demais. Mas. É isso, né? Futebol tá brasileiro, tá essa aventura aí. A gente tem que torcer pro time e torcer pra arbitragem errar menos, né? É isso que é foda. E o Palmeiras assim consegue mais uma vitória. Eu acho que o Palmeiras até jogou melhor que o Fortaleza, procurou mais o jogo que o Fortaleza. O Fortaleza ficou muito na estratégia do contra-ataque. Quase deu certo, só não deu certo porque o São Everton tava lá pra segurar o Palmeiras, segurar essa vitória pro Palmeiras, né? E de novo, se não fosse o Everton, a gente podia ter sido goleado hoje no Allianz Parque, porque ele ia tomar a virada ali, e aí ia entrar no desespero, ia mais para cima dos caras, e o Palmeiras não tá com estrutura muito de defesa, alguma coisa tá falhando ali, talvez esteja no meio-campo e tal, porque, cara, senão, né, e se a gente toma um gol, começa a tomar dois, três, é um atrás do outro, cara. O jeito que tava hoje, ia ser um atrás do outro, sem brincadeira, mas a sorte hoje teve do nosso lado. Nós conseguimos vencer, né? Além de jogar bem também, não vou falar que não jogou bem, porque o Palmeiras realmente construiu, foi para cima, né? Produz bastante ali no ataque, né? Só que tá com esse defeito de um contra-ataque, a gente tá mal posicionado, talvez, né? Algum acerto que o Abel tem que fazer isso, senão fica complicado, né? Porque a maioria dos times que vai jogar contra o Palmeiras vão jogar no contra-ataque, vão jogar fechado, e assim a gente pode apanhar, pega um time de maior qualidade, como a gente pegou, por exemplo, o Botafogo, nós perdemos o jogo. Até o Bahia nós perdemos, mas o Botafogo, né? Foi foda, né, cara? E a gente vai pegar de novo o Botafogo no segundo turno. Às vezes, né, pela essa distância, se o Botafogo der uma oscilada, aí é um jogo importante, que a gente tem que ganhar lá na casa deles. E eles são muito fortes nesse tipo de jogo de contra-ataque, né? O time é montado para isso. Beleza? Não tem mais muito o que falar, não? Né? Tamo junto. Se inscreve aí no canal. Deixa o like, comenta, compartilha. Tá? Peça para quem você compartilhar também fazer o mesmo aí, tá bom? Muito obrigado. Vamos que vamos. Tamo junto. Até mais.